agora a missão de fechar o rodeio de Cordeirópolis de 2018. Como que é a expectativa? Tá ansiosa? Não, tá tranquila, só mais um show. Cara, vou falar pra você, eu já cantei aqui há uns 12 anos atrás, quando eu fazia parte do Tradição. Muito bom poder voltar, muito feliz. Voltar nesse momento especial da minha vida, né? E tô ansioso, sempre ansioso. A nossa responsabilidade é muito grande. A gente viaja tanto, a gente se esforça para chegar aqui e para fazer o melhor show possível. Então a gente fica na expectativa de fazer um showzaço e trazer alegria para essa galera. Legal. E Michel, você lançou agora um último álbum, né, que ele carrega essa raiz sertaneja. E indo um pouco na contramão, né, que o sertanejo está misturado com funk aí, né, com essas novas inovações. É, como que foi optar essa escolha, né, ter essa escolha diferente aí? Cara, eu acho que as inovações também fazem parte, né? Se não tivesse inovação, a música sertaneja não estava nesse momento tão especial, porque quando começou era uma viola, né? Então, como o Brasil saiu do campo e foi morar na cidade, o sertanejo foi junto. Mas eu quis fazer justamente isso, contar um pouco da história dessa música sertaneja, com grandes clássicos, com grandes momentos, nesse projeto que nasceu no Fantástico, né? E agora virou um DVD e tá muito bacana o DVD. Tá concorrendo ao Grammy nesse ano. Legal, Michel, parabéns e bom show. Obrigado. Beijo, turma.